Turning into a Japanese girl. Parece uma vampira. Meu Deus, as coisas que vocês me fazem fazer por causa de uma foto. Nossa, ficou muito diferente. Oh. Nossa, eu não sabia que ia ficar tão claro assim. Caramba, ficou bonito pra caramba. Eu pareço uma vampira. Que medo. Aí, entrou. Meu Deus, eu sou uma vampira. Oi. Tá de buenas? Caramba. Parece uma vampira.
Camila, Camila! Eu acho que não é pra fazer assim, eu acho que é pra fazer assim. Eu acho que ela tá fazendo cagadinha. Eu acho. Sei lá. Na verdade, era pra ter um negócio que não faz pedaço. Quem me dera. Vai, faz, vai, vai. Aí embaixo, aí embaixo, aí embaixo. Posso? Aqui, ó. Posso fazer? Tá muito doce.